Golf Club Wasteland. Esse é bom. Triple A. Corri para a área restrita onde o táxi aéreo aterrissou. Pei. Uia. Primeiro foi pouca força, segundo foi muita força. É por isso que eu não jogo golfe. Radioatividade. Normalmente um grupo chegaria. Ih, foi muito fraco. Botão direito, você move a câmera. Scroll do mouse e afasta. Pay. Vai lá. Ih, tá lá, cachorro. Periferia de Alphaville. Tornou-se meu hábito ver os jogar de trás da cerca. Tome cuidado com a água e outros perigos. Bem, uia, tá lá. Sonhos obscuros. Eles usavam roupas de proteção como insetos gigantes com mochilas a jato. Bem, bem, bem. Reminding us to savor each moment as it flies by. Modo história, vamos de modo história. Está aqui. Pei. Ai, não cai, caiu. Puta merda, onde caiu? Tá cadeira de mestre agora, hein? Porra, pensei que ia pegar nesse. Pensei que ia pegar nesse container aqui. Pra fazer pay pay. Ó! Uma vez me viram e tentaram me caçar. Basicamente, a história é que deu ruim no mundo, no planeta Terra. Quem tinha dinheiro conseguiu fugir num foguetão. Quem não tinha ficou e foi pro saco, ou não. Aí os ricos que foram para o outro planeta voltam para a Terra para jogar golfe. Bem, basicamente é isso aí. Eu acho que eles pensaram que eu estava contaminado, perigoso. Group of friends coming from a house party. Pui, yeah, I still remember the Ah, aqui não tem nem apartment como você conseguir smelling of de first. potatoes. Yes, because we always made pumice and drank schnapps before heading out. Yeah. And after that, I remember passing by Alexanderplatz on that very, very hot night. And next to me was a guy I like. We kissed before, but I can't say I Sai really daí, remember Kakato. É verdade, os esportes dá pra jogar só na nossa gravidade. Dependendo do que for, só no planeta Terra dá pra jogar mesmo. É, os esportes daqui foram feitos pra serem jogados aqui, né?
Ih, acertei embaixo. Imagina num planeta onde a gravidade for zero jogar futebol ou jogar beisebol. Imagina, aí não ia dar, né? Repetition, and then this female vocal would creep out of nowhere. Ah, pegou na quina. Agora não posso ser, não pode dar uma tacada muito forte, senão ele vai lá na frente. It was some sort of like, you know, like protective instinct. I was like an animal. And ele é muito fraco. I felt cold sweat dripping down my neck. Ugh. And I'm sure my guy thought I was completely crazy. And then out of nowhere, the hyena lions clearly came to me. I sat there motionless, surrounded by a hypnotic, delirious atmosphere. And no effort to recall hyena's lines. They were just there, planted in my head. Wilde, düstere Zeiten dröhnen heran und der Prophet, der eine neue Apokalypse schreiben wollte, musste ganz neue Bestien erfinden. Und zwar so erschreckliche, dass die älteren johannischen Tiersymbole dagegen nur sämte Täubchen und Amoretten wären. Die Götter verhüllen ihr Antlitz aus Mitleid mit den Menschenkindern, ihren langjährigen Pfleglingen und vielleicht zugleich auch aus Besorgnis über das eigene Schicksal. And yeah, 2 years later, I ended up here, on Mars. It does bring back memories of university days and sweaty club nights. Earthly hedonism at its finest. For the record, Corporate does not endorse or advocate the use of psychedelic drugs and reminds you, dear listeners, that Class A drugs are just as illegal here on Mars as they were on Earth. Okay, disclaimer out of the way, we actually have a surprise for Mirva. We tracked down that weird song in her head and dug it out of the archives for all to hear. Grab a tube of OMAS and enjoy the ride while sipping on pure calm. The deepest tunes, the warmest memories. Radio Nostalgia from Mars. Que roubada, a bolinha passou por cima do buraco. Porra, tem um morrinho aqui. Novo registro desbloqueado no diário. Nossa. Porra. Vai, cai. Gloop. Gloop. Ah, tem uma piscina aqui, não creio. Nem vi essa piscina. Olha, eu joguei no mesmo lugar. Para, caiu. Meu Deus. Para.
Meu santo Deus, aí fudeu, hein? Ele não tem força pra mandar lá no... direto no bot. Porra, muito forte agora. Ih, mandei muito forte. Golfe no planeta Terra destruído. Caraca, já foi um monte de bolinha já. O cara tem dinheiro mesmo pra comprar um monte de bolinha. Para, bolinha, para. Nossa, foi muito agora. Para. Foi. Ei, maravilha. Nossa! Tá lá. De chuá. Tá lá na Tsuya nas colinas. Para! Nossa, foi mais longe ainda. E vai voltar aqui onde eu tô. Tem que ir na manhinha. Isso, garoto. Agora vai. Uia! You're listening to Radio Nostalgia from Mars. Well, what can I say? No wonder that song got into her head. But with a little help from some friends, she pulled through. Sabia que ia ficar. Eu tentei pular fora da areia. His living conditions here on Mars. Life up here on Mars can get a bit overwhelming at times, so along with the soothing OMAS drink. Parou isso. No fuss. It bears mentioning that wellness counseling is mandatory for all team members, regardless of. Uia, quase foi de chuá. Ih, rapaz, acho que passou ali. Hein? But do remember that all conversations are monitored. Agora foi muito fraco. Security reasons, and you must have your ID badge and sectional access pass visible. Foi muito forte. Okay. Time for another story. Pegou no cano. Francesco. Of his last days on Earth. Muito forte. The great catastrophe kicked into high gear. Stories, memories. Meu santo. Original sources, authentic tales, hope, inspiration, drama. Pei. Nostalgia from Mars. Tá lá. It was an extremely humid summer. My parents would not let me out because of the floods in Italy. My father went outside. Que parece que tá de boa, hein? Tem uma vaca com a teta brilhando lá atrás. Puta merda, peguei um banco de areia. Eu tenho jogado aqui pra trás, hein? Puta merda.